Gonzalez, tem jogado uma grande Copa. É um atacante que é do Arsenal da Inglaterra. Ele está emprestado do Olympiacos da Grécia, mas está voltando para o Arsenal. Vou jogar. Comentarista da televisão francesa, está vendo de perto o trabalho do Campbell, que é uma das atrações do time da Costa Rica. Aplicativo Globo, para os nossos fãs, para os telespectadores que participaram do Globo do aplicativo. Eu peguei. Vou jogar. Vou jogar. A jogada da seleção bolando pela direita. Aí o De Bruyne. Trabalhando com o Kite do lado direito. E vamos fazer um corte bem colocado. Bem colocado. A jogada ali no meio, vai, Luiz. Na esquerda, se você não vai marcar, vai perder a falta do jogo.